Até porque é grande demais. Não, tô grande não. Ah, para nas costas. Você quer muito desgalhado assim, ó. Luiz, pode ser daí, pode ser cobra, Luiz. Não, o outro lá que Aqui tem pra escolher, mano. Vai no pé daquele pau que você vê, amigo. Que engraçado você tendo de baixo. foi. Botando a raposa pra tomar. Tá pegando, né, Guinho? Tá pegando, Guinho. Ele pega no meu cacete pra peguei na copa. Esse aí tá bom, viu, seu Rufino? Chega, Naelson. Você gosta de tirar foto, Naelson? Quer tirar foto do pau de Rufino? Chega, Naelson. Isso aqui é da hora, Naelson. Vem ver, Naelson. Rapaz, quem vai tirar foto de igual subir ali? O vento balança a árvore aí, ruiu a parede. Vem daqui pra você filmar pra lá, hein? Vê se é só você pular lá. Porque ao invés de nós levar a árvore de Rufino, vamos levar um velho no banguê. Aí não presta não. Rapaz, quem andou se laçando foi eu. Eu garanto de subir de cima aí pro cipó. Mas Se cair daí, rio não morre não aqui embaixo. Isso, tá bom. Olha, Marcelo. Ai, o cara tá batendo. Rapaz! Marcelinho, o velho tá batendo. O velho tá batendo aí, viu? Parece que aquela garra de pau caiu nele depois. Só aguenta 10, não aguenta mais. embaixo, É, né? Eu vou pular. Não, eu tô tirando aqui as fotos. Não pulo aqui não, cara. Vai pulando nada, vai lá e nada. Bora, velho. Saca que eu peguei no tois. Ô, Hugo, eu digo que você é bom, você Também forçando pra baixo, né? tá cortando água. Vai cuidar, deixa eu cuidar. Você vai carregar o... Ah! Cansei. Subir isso aí. Bora, aí devagar. Bora. Corta esse pau aí, ó. Aquele, né? Olha o braço, viu? Bom. Cuidado aí, gato. Ei, Jack, pra cá. Rapaz, eu trabalho com ele. Ele foi quebrando todinho a folha dele. Aí eu trabalho com ele. Estão gastando força tua. Tem lá, né? Ei, vai lá, vai virar aqui, ó. Você não, você